Uma iniciativa da escola em parceria com a Anitta tornará o carnaval mais inclusivo para os foliões, a marca. Cerveja vai distribuir mochilas vibratótias para pessoas com deficiência auditiva curtirem o Bloco das Poderosas. Ao todo, 50 foliões usarão o equipamento nas edições do Bloco de Anitta que serão realizadas no próximo sábado, 9, no Rio de Janeiro, e domingo, 10, em São Paulo. Segundo a escola, a tecnologia da mochila trabalha com três níveis de imersão, um superficial, sentido pela pele, outro mais profundo, que usa a pressão de cada música e atinge os músculos, e o último que transmite as vibrações pelos ossos até a orelha.